vamos para Brasília agora. Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. O nosso comentarista de política e economia, Gustavo do Vale, fala hoje sobre os impactos que o show da Madonna, que aconteceu neste último sábado lá no Rio de Janeiro, teve e terá para a economia carioca. Olá, amigos. Hoje nós vamos falar, evidentemente, do ponto de vista econômico do show da artista Madonna na praia de Copacabana no último sábado. Evidentemente, não vamos entrar aqui nos aspectos sociais, psicológicos, né, de saber qual é a razão, quais são as razões de uma jovem senhora de 66 anos conseguir levar aquele mundaréu de gente para a praia de Copacabana. Confesso que não é minhas preferências, nem do ponto de vista musical, nem do ponto de vista de show, mas eu sou obrigado a reconhecer a importância que é um show dessa envergadura no Brasil. Muitos criticaram o governo do estado de ter aportado 10 milhões de reais e a prefeitura outros 10 milhões. Consta que toda a estrutura do show e a vinda deles, os aviões com os equipamentos, custaram em torno de 60 milhões de reais, ou seja, os outros 40 foram pagos pela iniciativa privada, entre eles a Globo, que transmitiu ao vivo. Mas a renda que isso gerou para o Rio de Janeiro nesses dias, em termos de hospedagem, alimentação, acomodação desse povo todo, né, os impostos gerados pelas diversas atividades, não tinha um quarto de hotel disponível em toda a Copacabana, não só na Orla, em toda a Copacabana. Né, além disso, quer dizer, os vendedores ambulantes, os vendedores bares, restaurantes, tal, tudo isso deve ter gerado em torno de 300 milhões de reais para os cofres públicos, segundo estimativas, evidentemente. E isso demonstra a importância do ponto de vista econômico. Eu não vou falar, já repito, admito que tem pessoas que ficaram incomodadas, tendo em vista as enchentes no Rio Grande do Sul, do qual nós vamos falar amanhã, dos aspectos econômicos dessa tragédia que aconteceu no Sul, mas eu quero dizer o seguinte, a vida continua, né? E do ponto de vista econômico, eu acho que o Estado deve mesmo incentivar performance ou acontecimento como esse de sábado, né, que gera uma importância grande à imagem do Brasil, já que ele foi transmitido para outros países. Voltando a dizer, eu não concordo mais, quer dizer, eu não concordo mesmo, né, com o que aconteceu no show. Isso é, vamos dizer, do gosto das pessoas que estiveram lá para ver a Madonna. Mas do ponto de vista econômico, eu posso dizer para vocês que foi extremamente importante para a cidade do Rio de Janeiro. E cá para nós, né? É sempre bom nós que somos um pouco mais idosos ver uma jovem senhora de 66 anos conseguir levar aquele monte de gente, inclusive de jovens, para um evento daquela natureza. Por hoje é só e até amanhã. Um abraço a todos.